Compreendido no cérebro, no sistema nervoso central, mano. Vai virar batata fria, tá, mano? Então, Steve é só pra... Que é mais caro, né? Pra poder velho rico, né? Vai, calor!
Moacir! Tá aí! Onze! Pede ele pra sair. Thank you.
Thank you.
Vamos!
Já tentou três, né? Você não
Amanda, dá um passinho pra trás. Valeu, obrigado. Aí, Celso, aí, Celso. Pode voltar? Não, né? Tô lá. Vamos, JP! Jogo!
Thank you.
Professor, chega um pouquinho para trás, Tropes. Você, professor, não você. Ah, valeu. Goleirão lá para mim. Vamos, pode lá. Vem, vai, Rui. Vai, tá lá na direita. Denis! Na ponta esquerda, vem. Tá. Ô, Lira! Lira! Chega pra trás, amigo. Valeu. Tem que falar com o tio ali, ó. Thank you.
Vamos, Davi, capricha, Davi. Valeu, João. Vamos, Davi. Acabou de entrar, filho. Para, barro. Vai pra onde? Vamos, filho. Tem que aumentar a competitividade. O moleque tá ganhando todas. Everton. 5, 7, 8. Peraí. Pode ir agora, vai lá. Falta oito. Ô, Marquinhos, vamos pra bola aí? Vamos pro amiguinho jogar, coleguinha. Vamos lá pra ele jogar. Dá essa moral pra ele, cara. E aí, para o não quer deixar ele jogar? Vai, joga. Segura. 18, amarra o cadarço aí, ó. Ô, cara, toda hora isso. Calma, eu volto, Sérgio. Quem sai? É o ônibus. Tá bom, vai lá. Sorte que vai lá. Hoje eu peito eu. Saiu. Vai me dever. Vamos! Só pra isso, mas a gente tem que iniciar também. Pra gente...
Sobe, caralho! Pô, aí, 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 pô
Atrás da linha. Você vai botar a vantagem. A mineira. A mineira, pode ser. Valeu, valeu, Xandinho, muito bom!
Vai, Macau! Olha a troca! Thank you.